E diante de tudo isso que nós estamos acompanhando e que o Brasil inteiro acompanha com muita apreensão, o governo federal reconheceu o estado de calamidade pública em 336 municípios gaúchos. Uma nova portaria foi publicada ampliando o número de cidades nessa situação. Desta maneira, o processo de auxílio e destinação de recursos para as regiões afetadas pelas chuvas pode ser mais ágil e, assim, reduzir os danos causados. De acordo com o último boletim da Defesa Civil, 83 mortes foram registradas. Pelo menos 100 pessoas seguem desaparecidas. O número de feridos chega a 175. Quase 18.500 vítimas estão em abrigos, em locais que foram montados para receber pessoas que perderam tudo e que não podiam mais ficar dentro de casa.